O Parque da Paz recebeu no passado dia 29 de janeiro de 2013 o 25º Corta-Mato Escolar Conselho de Almada. Quase 1.300 alunos, em representação de 22 escolas do concelho, correram esta prova que contou como patrono o almadense e atleta olímpico Arnaldo Abrantes, que foi homenageado publicamente pela Câmara Municipal de Almada. Arnaldo Abrantes afirmou que o importante é participar e não ganhar. Inclusive, eu corri neste corta-mato há 16 anos atrás. Posso dizer que não ganhei, não fiquei perto dos primeiros, mas continuei a trabalhar e descobri a minha vocação mais na área da velocidade. E acho que para vocês todos que estão aqui hoje, não interessa se se ganha hoje, se perde, o que interessa é continuar a lutar, e se vocês acreditam, podem chegar longe, treinem, trabalhem, que a Almada tem todas as condições para vocês serem um dia um grande esportista, que eu acho que se for o vosso sonho, têm que lutar. Para Marimília de Sousa, presidente da autarquia, Arnaldo Abrantes é um exemplo para todos. Não desistir da escola, não desistir do atletismo. E o Arnaldo hoje diz-nos aqui que é de facto esse grande exemplo de quem nunca abandonou o atletismo, continua a fazer atletismo, é atleta olímpico, muito nos honra e ao mesmo tempo tirou a sua licenciatura, é médico. Está a exercer medicina e, ao mesmo tempo, continua nas corridas, continua no atletismo. O Corta-Mato Escolar Conselho de Almada é uma iniciativa promovida pela Câmara Municipal de Almada com o apoio de toda a comunidade escolar.